Bom dia, criança. Eu sou a tia Luzirene, da escola Juscelino Kubitschek Sione. E hoje é segunda-feira, 26/10/2020. E o nosso conteúdo a ser trabalhado hoje vai ser o peixe no aquário. Sugiro a vocês a assistir o vídeo do peixe no aquário. Oh, flashback de infância. Lembra do seu primeiro animal de estimação? Um peixinho dourado bonitinho que você ganhou em um carnaval? Você estava tão animado para levá-lo para casa, mas quando acordou na manhã seguinte, viu que a fada dos peixinhos o tinha levado para o céu deles. Mas esse animal de estimação que normalmente pensamos ser de curta duração e temporário, pode realmente viver por muito mais tempo. Estou falando de décadas. Eu sei, isso vai contra todo o seu entendimento sobre ter um peixinho dourado. Esses bichinhos se tornaram sinônimos de teste de primeiro animal de estimação em casas ao redor de todo mundo. Isso porque eles necessitam apenas de cuidados muito básicos. Não precisam de massagem na barriga, nem andar aí pelo quarteirão duas vezes por dia. Eu estou olhando para vocês, cães! Mas enquanto um peixinho dourado é um ótimo animal de estimação, ele muitas vezes traz tristeza para suas famílias adotivas por causa de sua vida extremamente curta e monótona. Sério, esses pequenos raramente duram mais de 5 anos. E esses são os mais sortudos. Mas eles não deveriam ter vidas mais breves do que um bom par de jeans. Embora se espere que os peixinhos dourados domésticos vivam de 5 a 10 anos, eles podem viver tanto quanto 25 anos na natureza. Isso é mais do que a maioria dos gatos na Terra. Então, por que você não consegue manter seu peixinho vivo por mais do que alguns dias? A resposta é simples: cocô. É isso mesmo. O peixinho dourado fica preso em aquários com os seus próprios excrementos. Assim como no caso das pessoas e de outros animais, o cocô do peixe dourado contém toxinas como a amônia, que pode queimar suas guelras. O animal é literalmente envenenado pelo próprio cocô quando colocado em um pequeno espaço. Os peixes dourados selvagens, com suas vidas super longas, não têm o mesmo destino porque vivem em águas frescas e abertas dos lagos e lagoas. Nesses ambientes, as bactérias trabalham duro para quebrar as substâncias químicas encontradas no cocô do peixe, tornando-o menos prejudicial para os nossos pequenos amigos gulosos. Então, para o seu peixinho dourado viver muito tempo em um aquário em casa, significa que você precisa reabastecê-lo com água fresca de um córrego próximo todos os dias? Claro que não! Mas cara, que exercício que seria, hein? O segredo para manter seu bichinho saudável em um aquário é introduzir lentamente as mesmas bactérias encontradas em locais de água doce. E a primeira maneira de fazer isso é eliminar o cloro. Que cloro? Eu não estou limpando o aquário como se fosse uma piscina ou algo assim. Bem, na verdade, o produto está na água da sua pia ou banheira. Na água da torneira, o cloro ajuda a descontaminar a água, tornando-a segura para usar. Então, como se pode imaginar, não seria o produto químico ideal para se misturar com bactérias. Você pode remover o cloro da água do aquário com um condicionador especial, encontrado na maioria das lojas de animais ou online. Sem a presença dessa substância, as bactérias começam lentamente a se formar no seu tanque. Para fazer as coisas andarem um pouco, você pode até comprar uma solução contendo culturas bacterianas e simplesmente despejá-la no aquário. Isso tudo antes de você introduzir os peixinhos em sua nova casa. O último passo é colocar um pouco de comida lá. Parece estranho colocar comida no aquário quando os peixes ainda não estão, mas há uma razão para isso. As bactérias já existentes também consomem amônia que está presente na comida de peixe. Ok, então quando o peixinho de verdade entra em cena? Boa pergunta. A resposta curta é: eventualmente. Veja, antes de colocá-lo em sua nova casa, é preciso esperar um pouco. Ok, bastante. Se você colocar muitas bactérias no tanque, provavelmente será melhor esperar longos 2 meses antes de acrescentar qualquer peixe para essa equação. 2 meses pode parecer muito tempo, mas, no grande esquema das coisas, é um pequeno preço a se pagar para criar um ambiente que permita ao seu peixinho prosperar e viver pelo menos uma década. Certificar-se de que a água está cheia de bactérias é uma ótima maneira de garantir que seu peixe dourado tenha uma vida longa e saudável. Você também deve prestar atenção ao tamanho do aquário. E neste caso, quanto maior, realmente melhor.
Claro, esses pequenos aquários de 3,8 litros são super convenientes e podem caber facilmente em sua mesa ou bancada. Mas eles são basicamente uma armadilha mortal para o seu animalzinho. Poxa, até mesmo os aquários de 38 litros dos pet shops podem ser muito aconchegantes para esses carinhas. De acordo com o TheGoldfishTank.com, sim, isso existe. Os peixinhos são frequentemente vendidos nas lojas em uma idade muito jovem. Então, se você os colocar em um pequeno recipiente, eles não terão espaço para crescer. Sem falar que em pequenos copos, o peixe não tem escolha a não ser nadar em sua água cheia de cocô. Como você pode imaginar, não é tão agradável. Quanto aos detalhes, a fishkeeping.co.uk diz que você precisará de um aquário de 115 litros de água para peixes dourados ornamentais. Sabe aqueles que vêm usando pérolas? Brincadeirinha. Você precisa de basicamente 0,9 metro ou mais para eles poderem nadar. E para cada peixinho ornamental adicional, você precisará de mais 38 litros. Para o peixe dourado comum, 150 litros de água servirão, com um extra de 45 litros para cada peixe adicional e 1,2 metro de espaço para nadar. Pense desta maneira, você não gosta de ficar sentado em um avião em um voo de 10 horas com pouco espaço para as pernas, certo? Precisa de espaço para elas. Quero dizer, os bichinhos estão passando a vida toda no aquário, afinal de contas. E não se esqueça de que você terá que reabastecer cerca de 30% da água a cada 2 semanas. Isso porque os peixes realmente emitem feromônios e hormônios nela. Então, se a água não for substituída e reabastecida, esses químicos naturais do corpo podem prejudicar o crescimento do peixe. Bem, pelo menos isso explica porque alguns peixinhos dourados na natureza crescem muito mais do que os que você tem em casa. Tipo, até o tamanho de uma bola de futebol americano. Por fim, não se esqueça de dar atenção ao seu peixinho dourado de vez em quando. Confira o cheiro da água ou a aparência das guelras. Se ele não estiver nadando animadamente, isso pode ser motivo de preocupação. Se você vir manchas brancas ou de aparência difusa, seu peixe pode estar sofrendo de doenças na bexiga natatória, podridão das nadadeiras e infecções fúngicas. Sim, elas são tão assustadoras quanto parecem. Então, a menos que você possa fazer essas acomodações, talvez os peixes dourados não sejam as melhores opções para animais de estimação. Mas há outros que são mais adequados para enfrentar as duras condições de sua humilde morada. Ao contrário dos peixinhos dourados, os peixes beta adoram viver em pequenos potes. Isso porque eles não vão tanto ao banheiro, então a água fica mais limpa por mais tempo. Essa espécie também está habituada a viver em águas calmas, então não necessita de um sistema de filtragem automatizado. Se você mantiver um beta em casa, certifique-se de que a vasilha contenha pelo menos 19 litros e lembre-se de limpar a água regularmente. O peixinho Tanictis também é uma ótima alternativa. Como essa belezinha está acostumada a viver nas águas geladas das montanhas das nuvens brancas na China, você não precisará de um aquecedor para o aquário. A espécie também é pequena, então fica confortável em um grande aquário ou em um menor. Este é um peixe do tipo escolar, o que significa que gosta de estar em grupos. Então sinta-se à vontade para pegar um punhado de cada vez, desde que o aquário seja grande o suficiente. Mas lembre-se, esses pequenos carinhas gostam de pular. Então uma tela para o topo do aquário é obrigação, especialmente se você tiver um gatinho faminto à espreita nas redondezas. Se você só tem espaço para um pequeno aquário em casa, pode querer considerar a adoção de alguns peixes tetracegos. Eles também são de água fria e se dão bem em grupos. E dependendo de para quem você pergunta, estes peixes parecem muito ou meio assustadores. Dado o fato de que não têm olhos, daí o nome. E eles vivem fiéis a esse nome. Gostam de se esconder em lugares escuros. Portanto, não se esqueça de fornecer uma pequena caverna de refúgio para seus tetracegos relaxarem. Se você está em dúvida sobre comprar um peixe, saiba que ele é excelente se o tratar corretamente. O mesmo vale para qualquer animal de estimação. Mas os peixes em particular são uma boa opção para pessoas com alergias a cães ou gatos. E se você estiver fora o dia todo no trabalho, não precisa se preocupar com a possibilidade de ter seu tapete arruinado com mais um acidente. Além disso, não se esqueça de que o peixe pode ser ótimo para a sua saúde mental. O pessoal da PetHelpful.com diz que observar e cuidar do seu peixe
pode diminuir a ansiedade e realmente ajudar a aliviar o estresse. E se você tem peixes de cores diferentes, observá-los pode ser um verdadeiro levantador de humor, já que pode se concentrar em sua beleza e não nas coisas que o deixam para baixo na vida. Então, você já teve um peixinho dourado ou qualquer outro peixe de estimação? Pegar o livro da coleção Descobri e Aprender na página 14 e 15. A nossa primeira atividade vai ser, com a ajuda do papai ou da mamãe, vocês vão desenhar um peixe num palito. E a nossa próxima atividade, você vai confeccionar um peixe no aquário. Sugiro a você a recortar na página 15 o peixe e no aquário. Mas, antemão, você vai precisar de um palito, uma tesoura e uma cola. E com a ajuda do papai ou da mamãe, você vai confeccionar o peixe no aquário. Espero que vocês tenham concluído a nossa atividade e não esqueça de enviar para cada professor do nosso município. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje e até o nosso próximo encontro.